começou a guerra. É o fim de uma grande era. A build então já era. Teve quem ficou muito fera. Pode correr então, escalada. Quantas coisas inovadas. Tirolesas inclinadas. Carros de guerra, sobra nada. E a história? A doutora Sloane mandou as tropas, então se posicionem pra conquistar territórios para o seu comando. Lutamos com os sete, estamos retomando. E a imaginária, ficamos fãs, mas é insubordinada. A melhor dos sete de todos. Japonesa, Nora é da Wii, que surpresa. Iris é uma princesa, Gatuno é vilão, com certeza. Doutor Estranho, impecável, novamente insista Marvel. Estão no passe formidável, escuta um papo amigável. Abra sua mente, collab é bom pra gente. Geral fica contente, não quer só não comprar. Você pode ter Marvel, Star Wars, Street Fighter. Ai, feiticeira, Mr. Knight, Kenobi eu vou comprar. E a faca não usar, Blanca e a Sakura. A Clodo e o Snowboard. Mate também pode. O lance é clicar. Dica é carismática. Aí entre na ginástica. Collabs são fantásticas. O Robocop veio. O Robocop veio. O Robocop veio. Ai, eu sei, eu sei. O Robocop veio. Escolhido pra ser general, o chefe o escolheu porque ele já venceu o mal. O rei capturado, prisão, os sete deram jeito. Sloane se meteu em confusão e as irmãs ainda não foi resolvido. Imaginarione não lembram do passado esquecido. Geno, vou chegar da lua. Se liga, tu mexeu com sete, é bom vingar na sua. Vai começar o dueto de novo, Armando já tá pronto, eu vi. Mete a porrada de igual pra igual, fundação aqui. Quer o confronto em si, senhor Algoz da Wii. Parece estar errado, melhor tu desistir. Nem quando embananado, capota mais um carro. Só pra avisar, isso aqui pra mim parece mais um prédio. Não, mano, o sete estava banguando. Juntando as peças, esse jogo está virando. Origem manda um bagulho, eu sei. Já que o rei não vai querer me ouvir, eu vou fazer minhas próprias leis. Me entenda nesse instante, essa cerimônia marca o retorno daquela que precisamos. E a ilha então ficou como um campo de guerra. Dirigíveis caíram, torres tortas já era. Pra tirar o ponto zero dos caras, a hora é boa. O fim está chegando agora, nada será à toa. Nós quer vencer sim, quer o clima também. Quer ver todos os bichinhos lá, vivendo bem. Só que aí pra mim, as coisas vão além. Pra vencer essa guerra, tio, falta alguém. Essa guerra está nas mãos de alguém. Sabe quem? Essa guerra está nas mãos de alguém. Tu sabe quem? O Origem sabe, mas não quer ceder. Paradigma. Digma. Pa, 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 pa. Paradigma. Não são idiotas. Até o Robomec em breve vai entrar pra roda. Sabemos onde estão os itens essenciais agora. Mas agora de nada adianta. São sete, não seis. A imaginária e o cientista sabem o que fazer. Paradigma tem um plano, essa todos querem ver. Todos menos fundação e origem, como convencer. Não vamos vencer. Essa guerra está nas mãos de alguém. Tu sabe quem?
essa guerra está nas mãos de alguém. Tu sabe quem? Até o Johnny sabe, só falta você. Paradigma. Recebendo marco uma era, a história é tão bela.